Se liga, habitantes do planeta terrestre, olha só. Eu posso escolher qualquer crente aqui hoje, chacoalhar você de cabeça para baixo e é capaz de não cair uma moeda de um real. Você talvez está pensando como é que eu vou embora, porque eu não tenho dinheiro para ir embora. Não importa. Você pode talvez desempregado, peste a ser despejado, a sua vida pode estar de cabeça para baixo. Não importa, porque 6 da tarde, 6 da manhã, naquele trem, naquele metrô, no subúrbio, aonde você estiver vivendo, você pega dentro daquele ônibus, daquele metrô, daquele trem, fecha os olhos com o teu espírito. Você para o céu inteiro, ora a ele, e ele diz assim: para tudo, porque ela está falando comigo, ele está falando. Muita fezes juntas num só lugar, é muita fé, maluco. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí embaixo, deixa o seu joinha no decorrer do vídeo se você gostar, se você quiser nos ajudar. E bora falar de um assunto que pediram hoje, amanheceu meu celular cheio de mensagens. Ai, dá uma olhada nesse cara que fez o L aí, pedindo dinheiro. Vai queimar no inferno! E aí, sobreviventes de Sodoma e Gomorra, espero que vocês estejam todos bem, todos correndo atrás de seus objetivos. Eu fiz questão de colocar esse vídeo, por quê? Porque esse cidadão que está ministrando com uma convicção e uma fé reunida com as demais fé, que se torna fezes do bueiro gospel, está empolgado, motivando o povo que precisam confiar que Deus vai parar tudo para dar as moedas que eles estão precisando. Só que o que ele prega, fala em cima de um púlpito é óbvio, é bonito, é lindo, é maravilhoso, é edificante e aciona, né, os gatilhos para você receber a bênção de Deus. Só que quando a água bate na bunda deles, eles apelam de outra forma, eles não têm fé para confiar no Deus que ele prega. E detalhe, ele está pregando essa mensagem, depois você procura aí no YouTube, ele está pregando essa mensagem numa igreja chamada Igreja Habitar, uma igreja inclusiva. Para quem não sabe o que é igreja inclusiva, dá uma olhadinha aí que você já vai entender, é isso aí. E olha o que diz sobre a igreja, uma frase só que diz assim, ó: Igreja Habitar, uma igreja leve, leve, livre, solta, profunda e focada em Jesus. E eu fico me perguntando, que Jesus é esse a qual eles dizem ser igreja? Que igreja de Cristo nós sabemos que é outra parada totalmente diferente? Amém! Vamos ouvir o senhor pregador de novo? Para você entender o meu raciocínio, dá uma olhada. Eu posso escolher qualquer crente aqui hoje, chacoalhar você de cabeça para baixo e é capaz de não cair uma moeda de um real. Você talvez está pensando como é que eu vou embora, porque eu não tenho dinheiro para ir embora. Não importa. Você pode talvez desempregado, peste a ser despejado, a sua vida pode estar de cabeça para baixo. Não importa, porque 6 da tarde, 6 da manhã, naquele trem, naquele metrô, no subúrbio, aonde você estiver vivendo, você pega dentro daquele ônibus, daquele metrô, daquele trem, fecha os olhos com o teu espírito. Você para o céu inteiro, ora a ele, e ele diz assim: para tudo, porque ela está falando comigo, ele está falando. E a pergunta que não quer se calar aqui: o porquê, senhor Paulo, que fez o L aí, não ora ao Deus a qual está se referindo e pede essa ajuda financeira? Precisa ir às redes sociais e fazer um pedido, dá uma olhada, o pedido que ele fez, com a cara mais larga. Cara larga, literalmente. Óculos da vergonha, cadê meu óculos da vergonha? Tá aqui. Óculos da vergonha pra esse cidadão que nem pastor é, tá? Eu não considero esse cara pastor, não. É óculos da vergonha porque é mais um enganador, falso profeta da pior estirpe. E o pior é que estão dando ainda, né, visibilidade pra ele. Olha o que ele largou hoje. Inclusive, né, a maioria dos sites aí estão dando essa visibilidade. Eu não entro nesse joguinho dele aí não, cara. Dá uma olhada. Irmão, minha irmã, meu amigo, minha amiga, eu nunca imaginaria dizer o que eu vou dizer aqui agora, e nem tampouco você imaginaria ouvir eu falar isso. Vocês que me conhecem há mais de 20 anos, 25 anos de ministério, sabem que eu nunca em toda a minha vida vim à internet ou em outra forma
de rede social ou de veículo de comunicação para... É, agora ele veio porque a água bateu na bunda, meus amigos. E perdeu a vergonha daí, né? As agendas baixaram, tá precisando de bufunfa. E aonde ele sobreviveu a vida inteira é no meio evangélico. Então ele vai apelar, pedir dinheiro agora na internet. Vai se tornar mais um pedinte de Pix na internet. Aqueles profetas do Pix. É mais ou menos por aí o caminho. Pedindo alguma coisa aos irmãos ou às irmãs. Mas essa oportunidade eu quero confessar a vocês. Eu estou passando um momento de saúde muito delicado. Emagreci 7 quilos em 30 dias. Ótimo! Até porque crente gosta de pecar com a glutonaria, né? Vai queimar no inferno! Agora, segundo o que me informaram, a doença não é tão grave assim não, cara. Eu preciso ver laudos, eu preciso ver documentos para provar o que está falando aqui. Até agora não vi nada, mas enfim, se tiver, envie para nós, por favor, aí. Porque para mim isso aqui é só, ó, balela, vamos lá. Mas não é nada tão grave, vai se resolver. Ó. E eu precisaria muito do seu... da sua ajuda, da sua mão estendida. Eu escrevi um livro em 2020 chamado Vencendo as Tempestades da Vida. Olha, Timanha. É um livro online, eu vou disponibilizá-lo para você, por apenas R$13. Eu vou deixar aqui o meu link com o meu WhatsApp e também com a minha chave Pix, para que você possa receber o livro e ainda poder dialogar comigo. Amém? Deus abençoe a todos. Você viu o sorrisinho no final? Dá uma olhada. Amém? Deus abençoe a todos. Cara, só engana trouxa, maluco. Em outras palavras, usando-se da enfermidade. Eu vou te xingar em hebraico, tá? E se tiver, né, retiro o que estou falando aqui. Pra vender livros. E o disfarce de vender livros, pedir Pix. Daqui a pouco ele vai estar com a cara lavada aí pedindo Pix. E aquela perguntinha que não quer calar, né? Pra quem fez o L. Por que que não faz o L nessas alturas, né, meus amigos? A teta secou, o negócio tá feio, 7 de setembro foi um fiasco, né? E agora, como é que fica? Prevaricadores infames! Deus do céu, cara, eu tenho que rir. Não estou rindo de desgraça, que se estiver doente, né? Como eu falei, eu retiro as minhas palavras aqui. Mas eu tenho que rir, é da cara de pau, da tamanha canalice de um cidadão desse, chegar a esse ponto deslavadamente e usar uma estratégia maldosa que até no final do vídeo ele deixa soltar o arzinho do deboche, entendeu? Que ele não tá sendo sincero, meus amigos. Poder dialogar comigo. Amém? Deus abençoe a todos. Infelizmente a verdade é essa. O partido lá a qual ele apoiou abandonou seus aliados e agora ele tem que apelar para dentro daquilo que levantou ele, que é vocês evangélicos, a maioria do povo evangélico pentecostal que estimava esse cara como um grande homem pregador das nações, que sinceramente, cara, não dá para engolir, velho, não dá. Cara, a verdade é essa. Evangélicos foram usados simplesmente e hoje estão aí abandonados pelos seus papais. Pra mim, é sim. Isso aqui é um exemplo de uma grande conversa fiada, balela, só pra poder receber alguns piques na conta. Se nem o pastor presidente da república, né, representante do povo evangélico, a qual ele dizia, não está podendo ajudar ele, é óbvio, meus amigos, que as coisas chegarão ao extremo ao ponto do cara não ter o que fazer, né, apelar pra internet. Agora, vocês prestem atenção no que ele fala aqui. Olha o valor do livro. Olha o valor do livro. Olha se não é uma verdadeira canalice. Presta atenção, olha só. Você, por apenas R$13. Eu vou deixar aqui o meu link. Deu pra entender? Ele fala o valor do livro e ainda dá uma debochada, meus amigos. Só vai entrar nessa furada aí quem literalmente está cego e não entende a artimanha, o mistério maldoso por trás. Tá tirando onda do povo evangélico. Essa é a verdade. Você, por apenas R$13. Vai queimar no inferno! Valor do livro, R$13, meus amigos. Se fosse 22 ainda, né? Mas R$13, não dá, não dá, não dá. Amém!
E o pior de tudo é pensar que tem crente que vai fazer ainda, cara. Vai ajudar, porque, ai, tá precisando. Vai conferir, pede laudo médico, pede alguma coisa que comprove que ele está precisando literalmente. Porque isso aí, cara, é um verdadeiro picareta da fé que eu conheço desde que começou a sua carreira com a tal morena mensagem que ele pregou sobre a rainha de Sabá. E que hoje só está passando, vivendo as consequências. Eu quero acreditar que está tirando onda. Mas se realmente está precisando, não tem nem pão para pôr na mesa, está passando pelas consequências daquilo que plantou. Amém! Para quem pediu para comentar isso aí, para mim é mais um abandonado pelo amor. Entendeu? Mais um abandonado pelo amor brasileiro. Cara, não tem, é muita vergonha alheia, maluco. Eu vou ter que terminar o vídeo com o óculos da vergonha. Não dá pra continuar, cara. É vergonha pra mais de metro. Aleluia! Eu me admiro um cara desse aí, com a tal inteligência que diz ter, ser deixado a ser-se usado como massa de manobra dentro da política. E claro, no começo, todo mundo pode vir para somar. Quando eles percebem que o cara não tem tanta relevância no meio evangélico, é chutado de lado. É assim que funciona a política, é o que acontece com ele. E a pergunta que eu faço aqui, senhor profeta do Pix, agora vendedor de livro de 13 reais, por que que aquela fé da mensagem lá na igreja inclusiva não está valendo para você? Vai dobrar o joelho, meu amigo, vai confiar. Se virar de perna pra cima, não cair nenhuma moedinha. Se a conta estiver vazia, confia, maluco. Assim como você babou no microfone pregando, confia que vai aparecer. Agora, aí na internet pedir, aí fica fácil, né, cara? Aí fica fácil. Sinceramente, cara, isso é uma esnobação com a cara do povo brasileiro. Principalmente vocês, evangélicos. Amém! O painho não quis, o painho dos pobres não quis ajudá-lo. Ai, ai, ai. Não interessa se você é ungido pentecostal, a farinha na panela secou, meu amigo. Agora presta atenção pra você entender o que eu estou falando. Tem um recado lá, até, né, eu não sei se eu vou colocar aqui expor, mas... Olha o que diz, estou chocado com isso, muita maldade do governo, o rapaz vir na internet pedir dinheiro por causa da saúde, coitado. Gente, agora falando sério, isso é puro marketing. Primeiro, vídeo dele aqui foi pago. Como é que o cara tem dinheiro para promover um pedido de Pix para vender livro? Se está precisando de dinheiro. Primeiro, se está precisando de dinheiro, você não vai gastar investindo na internet patrocinando um vídeo. Entenderam? Ele está meio sem agenda, então cai quem quer. Que devemos orar por ele, com certeza, né? Quem tem piedade vai orar pelo cara. Amai-vos vossos inimigos e ore por ele. Amém! Agora eu vou dizer algo para você para encerrar o vídeo aqui. Não me venha com essa história que, ah, é porque você é bolsonarista, porque não tem disso aqui não, maluco. Porque nós estamos falando aqui de maldade, canalice da fé. Essa é a questão, essa é a questão. Agora vai de você acreditar ou não. Para quem viu o vídeo, é isso que eu penso, é isso que eu acho. Se você não entendeu, volte o vídeo aí e pegue o raciocínio. Se você não me segue nas demais redes sociais, estou lá no Instagram, também no Facebook. E não esqueça de ajudar nós também com o Pix aí. Esse canal precisa se manter no ar, meus amigos. Para você ficar informado, com os olhos abertos, e entender que os bastidores não é aquilo que aparenta. Cego de guia, prevaricadores infames. Me segue nas demais redes sociais, se você não me segue. E esse é o canal Fala Zai, estamos juntos por um Brasil e um mundo melhor.